Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao nosso canal Portal Cripto. Aqui é o seu portal de notícia todos os dias. Gratidão por estar aqui. Já se inscreva no canal se não for inscrito, você está chegando pela primeira vez. Já se inscreva no canal para não perder mais nenhuma notícia no mundo cripto. E deixa aquele joinha para fortalecer aqui o nosso canal e deixe o seu comentário sobre a matéria que eu estou passando aqui, tá? Eu quero dar todos os créditos para o Cointelegraph Brasil. Essa matéria foi escrita por Bryden, beleza? Às 22 horas atrás, estou gravando no sábado, dia 4/10. Então sempre vou estar trazendo notícias para você do mundo cripto, para você ficar bem informado, tá bom? Eu estou separando os conteúdos do outro canal primário, que é o Aprendendo a Operar. Lá vai ser só análise técnica, falar de cripto e tudo mais, aprendizado técnico. E aqui, esse canal é para a gente falar de notícia no mundo cripto. Aqui é o seu portal de notícia, o canal Portal Cripto, beleza? Então vamos lá, pessoal. Joey Lumby confirma que o Swift está usando a Linea para construir seu novo sistema de pagamento. Isso aqui é uma plataforma nova, pessoal. É uma moeda nova, que é essa moeda aqui, ó. A plataforma e o nome é o mesmo, Linea, e o token Linea. Ela foi lançada no mercado em 2025, tá bom? 10/9/2025. Foi lançada em grandes corretoras, como a Binance, Bybit, Upbit, também tem na Mex e entre outras. Eu não invisto nesse ativo, beleza? Mas vamos ficar de olho, né? Ela tem um supply de 15,48 bilhões. Só para você entender, o assunto aqui não é você falar da cripto, mas para você conhecer o que é essa plataforma Linea. Então, para construir seu novo sistema de pagamento, o chefe da Consensus, Joey Lumby, confirmou que a Swift usará blockchain Linea, uma solução de pagamento. O chefe da Consensus, Joey Lumby, confirma que o Swift usará a blockchain Linea, uma solução de segunda camada da Ethereum, para construir seu livro-razão de pagamentos cripto. Então, se o Swift vai usar, pessoal, isso aqui, então essa moeda pode ser que valorize muito essa Linea. Então, vamos ficar atento. A Swift, a sociedade e tal, o Swift, se você não sabe, pessoal, quando você vai fazer uma transação internacional, a gente usa o Swift. Eu mesmo recebo aqui do YouTube através do Swift. Então, para você entender. Na segunda-feira, a Swift revelou que havia escolhido a Consensus e mais de 30 instituições TradFi para construir infraestrutura para um sistema de pagamentos cripto em tempo real, 24/7, mas não confirmou em qual rede seria construída. Apesar das especulações de que seria a Linea, então não tem nada confirmado ainda. Beleza? Pode ser que eles vão usar. Então aqui a matéria não deixa claro isso. Lumby confirmou a escolha da Linea em uma conversa ao lado da lareira com esse camarada aqui do Cointelegraph Brasil, beleza? Na conferência Token 2049 em Singapura. Então, ele disse que durante o anúncio da Swift ao setor bancário, o CEO, Javier Pérez Tasso, não mencionou a Linea pelo nome. Segundo ele, o Swift teve que revelar suavemente a grande notícia, porque se eles falar abertamente, pessoal, muita gente vai querer entrar no token da Linea, porque vai aproveitar isso, né? Esse hype, que foi recebida de forma bastante positiva. Eu acredito que o segmento foi obrigado por fazer isso. Já era a hora de unir os dois fluxos, DeFi e TradFi, disse Lumby. Então está eles aqui, ó. Foi numa matéria que teve, uma entrevista, né, lá em Singapura. Então essa matéria, pessoal, é uma matéria muito positiva para esse token da Linea.
Então é bom a gente ficar atento, né? Para saber. Eu mesmo não investi nela ainda, não pretendo investir, mas vamos ficar atento. Se tiver uma oportunidade, possa ser que eu compre ela futuramente. Então vale a pena você ficar atento a essa notícia. Eu vou deixar o link dessa matéria fixado nos comentários e também a nossa comunidade no Telegram, para você acompanhar a nossa comunidade aí no Telegram. Beleza, pessoal? Então é isso, fica com Deus. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativa o sininho para receber mais notícias. Um abraço.